decreto que proíbe as queimadas no período de estiagem no estado do Maranhão, em Bacabal, no centro da cidade, é registrado mais um foco de incêndio, dessa vez por conta de queima de pneus. Momento em que a equipe do 6º Batalhão de Bombeiros Militares vai iniciar o combate às chamas aqui nesse incêndio registrado na cidade de Bacabal, no centro da cidade, nas proximidades aqui da paróquia de Santana e São Joaquim. Inclusive, como você pode acompanhar, pode subir, Igor, aí pra cima. Inclusive, como você pode acompanhar, o bombeiro teve até que resfriar aqui o portão por conta da temperatura. Está bastante alta e aqui, ó, já vai sendo controlado de forma mais intensa as chamas, né, que encontrava-se bastante alta. E olha só aqui, ó, o resultado, né? Os pneus que encontravam-se aqui acabaram sendo ateados fogo. E a comunidade vinha sofrendo por conta da fumaça, uma fumaça bastante tóxica que acaba prejudicando as vias respiratórias da comunidade. E enquanto isso, a comunidade que possui algum problema de respiração, algum problema de saúde, vem sofrendo ainda mais por conta desses focos intensos de queimada. Inclusive, é uma área baldia, né? Que inclusive tem bastante vegetação que acabou sendo totalmente consumida pelo fogo. A equipe do 6º Batalhão de Bombeiros Militares chegou, foi acionada, né? Chegou até de maneira rápida. Inclusive os trabalhos aqui, ó, a gente vai mostrar para vocês como é que está a rua, né? A rua com bastante fumaça, como você vai acompanhando. A população que encontra-se aqui na porta vai aqui tampando o nariz, vai controlando da maneira que dá. Tenta mostrar ali, Igor, a comunidade que encontra-se aqui, ó, na rua, ó, tampando a respiração na tentativa de evitar, né, que respire essa fumaça, uma fumaça bastante tóxica que acaba prejudicando as vias respiratórias. A gente vai chegando aqui mais próximo para mostrar para vocês a equipe do 6º BBM trabalhando, aqui o sargento Alisson, né? Tá trabalhando no combate ao incêndio, né? A equipe do 6º Batalhão de Bombeiros Militares foi acionada e acabou chegando aqui de maneira rápida para poder fazer o controle das chamas, né? Essa área, como você pode acompanhar, tem bastante resquícios de pneu, né? E também de queimada. Agora a coloração da fumaça já é uma coloração mais branca, mais acinzentada, né? Acinzentado mais voltado para o branco, que já mostra que o combate do fogo foi de forma precisa, né? E já está diminuindo essa intensidade de produtos químicos que são lançados após a queimada desses locais. Aqui já é nas proximidades da paróquia de Santa Ana e São Joaquim. A equipe do 6º Batalhão vai trabalhando, ainda tem alguns pontos que precisam dessa atenção, né? Que podem reignir. Enquanto isso, os bombeiros militares vão intensificando o trabalho aqui no local, né? Enquanto isso, a nossa equipe de reportagem vai acompanhando todos os detalhes. A equipe agora do 6º BBM está traçando uma nova ideia de como pode terminar de fazer todo o rescaldo do local, né? O trabalho de combate de forma intensa do fogo, que encontrava-se alto, né? Já aconteceu. Agora vai ser a parte dos cuidados para esse fogo não retornar, né? Inclusive tem aqui alguns outros pontos que já vão ser combatidos, né? Para que esse fogo ele não recomece novamente. Nós vamos aqui mostrando para vocês. A temperatura aqui, gente, é bastante alta. Olha só aqui, ó. Esse daqui foi o que sobrou dos pneus, ó. Que encontrava-se aqui, ó. Olha só, gente. Aqui, ó, ficou só os arames dos pneus. A borracha, o látex, foi completamente consumido, né? Ali tem outro ponto de fogo. Ali mais outro, ali mais à frente mais outro. A equipe do 6º BBM agora vai fazer o combate de forma completa. A equipe do 6º BBM está acompanhando todos esses detalhes a respeito desse
Sim, a gente vai afastar um pouquinho mais aqui. Tá, a gente vai voltar aqui porque a temperatura aumentou mais um pouquinho agora, por conta da fumaça, né? Enquanto isso, nós vamos acompanhando todo esse trabalho da equipe do 6º Batalhão de Bombeiros Militares aqui na cidade de Bacabal. Lembrando que esse período conhecido como período Bró, é proibido a queimada, né? A gente vai aqui acompanhando, é proibido a queimada. Esse período de agosto, setembro, outubro, novembro, existe um decreto que proíbe as queimadas no território maranhense. Porém, a comunidade acaba não acatando essa situação desse decreto e acaba continuando com as práticas arcaicas e antigas de atear fogo nesses locais para poder fazer a limpeza do lixo, né? E no caso aqui dos pneus. Não sabemos se foi um incêndio proposital, um incêndio que foi provocado por alguma outra força da natureza, mas acredito que não. Aqui tenha sido aí mesmo por alguma pessoa que acabou chegando e por desejo próprio iniciando esse incêndio. Nós vamos mostrando aqui, ó. Nós estamos acompanhando e fazendo o registro. Inclusive os militares do 6º BBM acabaram aqui pedindo até pra gente ficar um pouquinho mais afastado por conta desse portão. Ele está bastante quente. Aqui agora o sargento Alisson, ele está já inclusive se preparando aqui por conta de preservar sua integridade. Vai colocar um equipamento mais que suporta mais calor, né, e que ele consiga respirar de maneira limpa nessa localidade para poder fazer o combate agora de forma manual desses outros focos que encontram-se aqui neste ponto. A parte mais intensa já foi controlada, que seria a parte onde encontra-se os pneus. Já foi completamente controlada. Agora só os pequenos focos que vão ser agora erradicados por parte da equipe do 6º BBM. Está aqui nos preparativos para poder fazer a entrada nesse local. Temperatura bastante alta. E a nossa equipe aqui vai registrando os detalhes sobre mais esse incêndio aqui no município de Bacabal. Gente, inclusive é uma orientação e um pedido por parte do comando do 6º BBM, que tem à frente o capitão David Harris, que a comunidade tenha uma atenção redobrada nesse período. Um período de estiagem, um período de seca, onde a vegetação está mais suscetível a esse tipo de proliferação do fogo. O fogo aqui acabou sendo acionado de forma proposital, logo em seguida ele acabou passando para a vegetação, e poderia até mesmo passar para residências. Residências aqui poderiam ser afetadas por conta desse fogo, que acabou sendo, repito mais uma vez, acionado de forma proposital. Aqui nós temos duas residências ao lado desse terreno onde acabou sendo colocado fogo. A equipe do 6º BBM já está nos últimos preparativos para poder completar a ocorrência. Olha só o momento que o militar vai entrando aqui no local. Vamos aqui acompanhando aí. O momento que o militar vai entrando aqui para poder acompanhar e ver os pontos que precisam dessa atenção maior, inclusive os locais aqui onde tem ainda restícios dos pneus, estão reignindo, né, o fogo. Está recomeçando. Aqui vai ser agora analisado e ver quais são os pontos que precisam dessa atenção maior por parte dos bombeiros militares para poder ser combatido de forma ainda mais eficaz. Aqui a guarnição está sendo composta pelo sargento Márcio e também pelo sargento Alisson. Eles agora que vão fazer esse trabalho de catalogação desses pontos para poder ser combatido. Inclusive, ó, o fogo retornou e está retornando assim de forma um pouco maior, né? Nesses dois pontos aqui, que são os pontos que ainda encontra-se restos dos pneus. A guarnição aqui vai retornando para poder reiniciar esse trabalho, para poder concretizar a questão da atuação no combate a esse incêndio. Agora já na parte por trás de onde estava acontecendo o incêndio, a equipe do 6º Batalhão de Bombeiros Militares atua na segunda frente de serviço, tendo em vista a atuação que é de fundamental importância na
hora de garantir a integridade das residências na proximidade. A gente vai aqui acompanhando o momento em que os bombeiros militares já chegam do outro lado. Para você ter uma ideia, mais ou menos, o fogo que acabou iniciando do outro lado da rua já chega nas proximidades das cercas das residências do outro lado. Enquanto isso, os bombeiros militares vão atuando na tentativa de combater mais um foco de incêndio em Bacabal. Em meio ao fogo e à vegetação em um terreno acidentado, o bombeiro militar agora já se prepara para iniciar a segunda frente de serviço, que está sendo completamente incendiada por conta do fogo ateado do outro lado da rua em pneus. Por isso, destaca-se a importância dos cuidados nesse período de estiagem, tendo em vista a proibição de incêndios à vegetação e a qualquer outro tipo de incêndio aqui no estado do Maranhão. Esse primeiro foco de incêndio já está sendo combatido por parte da equipe do 6º BBM. A guarnição foi acionada, a guarnição do comando do Sargento Márcio foi acionada mais uma vez por incêndio em vegetação, provavelmente causada por ação humana, né, ação antrópica. E as pessoas continuam, teimam em fazer esse tipo de incêndio, prejudicando toda a sociedade, as casas aqui, muitos idosos. Esses gases poluentes vão afetar a vida de todo mundo, principalmente da região, e as pessoas continuam insistindo com esse tipo de ação. Embora muita conscientização já se tenha, eles ainda teimam em realizar. A conscientização, a propaganda na internet, ações do governo, mas as pessoas continuam fazendo. A lei de proibição. Tudo, tudo. E mais o ser humano dificulta, né? O ser humano dificulta. Continua cometendo o mesmo crime, sabendo. Naquele primeiro incêndio tinha pneus. E ali aqueles gases tóxicos, aquela fumaça preta, vários idosos lá sofrendo. Tinha um senhor lá que só Deus mesmo. Enquanto isso, o nível de ocorrência vem aumentado na cidade. Isso vem aumentado. E o que é pior, não é questão natural, é ação humana. Ação humana. Questão natural, muitas vezes, não dá para a gente controlar. Mas ação humana, questão de consciência. Inclusive, o fogo já veio para essa outra parte posterior, que é uma parte que possui bastante. Isso. Mas começou no outro terreno, lá que tinha pneu, tinha borracha, e vai passando. Pode causar vários tipos de questões de saúde, pode queimar a casa de alguém pode se acidentar e principalmente questão da fumaça.